Fala meninas do canal de Gamer de Bom Família, eu tô aqui com uma gameplay de um jogo que se chama Odin Man. Galera, repetindo que esse jogo ele é exclusivo da Google Pass, então vai deixando seu like aí, compartilha esse vídeo e vamos ver aí qual é a do jogo, galera, ok? Qual é a do jogo? Eu ainda não joguei, repetindo que o link do Doi África vai ter na descrição desse vídeo. Okay. Doi África pra você ter doando algum valor aí, tá? Pra você ter ajudando, ok? Vamos então, Old Man Jornada. Vamos ver qual que é a do jogo. Link do jogo na descrição do vídeo e vamos lá. Tá, o que a gente faz? Vamos ter ele, né? Vamos ter esse carteiro aqui. Qual foi? Tá, chegou uma carta pra gente. Poxa, ele se sentou. Tá, ele tá lendo o que tá escrito na carta, ainda não mostrou pra gente. Pela expressão dele, ele entrou dentro da casa, ele entrou dentro de casa. Pegou seus equipamentos e vamos lá. Link de todos, link também do Instagram aqui do canal vai ter na descrição desse vídeo. Vamos lá. Como assim, gente? É só andar? Tá, vamos até ali, ó. Como assim a gente vai? Caraca, a gente vai pulando de cenário em cenário. Vamos ver, tem duas pessoas ali em si. É, acho que são dois casais, né? Tá, vamos ver então qual é. Ele lembrou de algo, viu? Vamos ver do que ele lembrou. Ah, ele se sentou, né? Ele se sentou-se. Caraca, eu só queria explorar o que tinha ali, mas supostamente é o lugar onde aqueles dois jovens estavam. Então, jogo interessante. De início ele está sendo interessante. Vamos ver, né? Começamos agora, 3 minutos de vídeo. Galera, e agora, né, vocês podem ter assistindo os vídeos de semana passada e também dessa semana, né, que é esse jogo e mais jogos. Vem aqui nesse lugar aqui que tá escrito hotel, a gente pode subir ali? Não. Podemos passar por aqui? Não, tá, vamos por aqui. Vocês podem ter assistindo os vídeos em Full HD também, ok? Vídeos agora aqui do canal vai ter em Full HD, dependendo dos vídeos que vocês vão clicar pra assistir. Uma qualidade melhor. Caraca, eu tô tentando. Peraí. O que eu tenho que fazer? Ah, eu tenho que abaixar. E. Ah, agora eu posso passar. Tá, é da hora, a gente só pode passar pelo outro lugar se a gente abaixar o volume pra ele entrar, isso. Ó, vamos querer entrar até aqui. Dá pra ali. Cara, vamos nesse aqui, ó. Esse aqui tá mais perto, né? O que tem aqui em cima? Dá aquela explorada de leve.
Tá, tem uma raposa dormindo aqui. Vamos ver se a gente pode interagir com essa raposa aqui. Galera, a trilha sonora desse jogo, meu amigo, ela tá demais. Que isso? Ah, não, é um gato. Nossa, achava que era uma raposa, é um gato. Ô, gatinho, te perturbei, meu amigo. Tá, já que o gato tá subindo aqui na casa. Vou passar por aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Vamos baixar só um pouquinho pra gente poder entrar por aqui. Vamos ver qual é dessa casa aqui também. Opa! É. Oh, não! Ih, rapaz! Assustou! Caraca, saiu! Ah, ele só deixa o negócio voar. Não tem como a gente pegar o. Peraí, deixa eu ver. A gente não consegue pegar. Tá, tudo bem. Então aqui é só um menino que aparece do lado de fora da casa. Como a gente prossegue? Indo pra cá? Não, não é indo pra cá. Vamos então subir. Subir. A gente não pode abaixar mais? A gente não pode abaixar mais que isso. Tá, fica aqui em cima. Cara, o que eu fiz aqui, velho? Eu tampei a casa. Foi mal, só tampei a casa só pra subir em cima da casa. Baixar aqui, ó. Pronto. Isso aqui, o que que tem aqui? Ó, tô batendo na porta, só que ninguém atende. Tudo bem. Será que o joguinho tá bonito, hein? O jogo tá numa qualidade linda, cara. O que tem aqui? A gente não pode entrar, não? Tentando interagir aqui com todo mundo. Eita! A senhorinha aqui, ela tá. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. É, está mal-humorada. Tudo bem, eu só queria dar um oi. Sabia? Só um oi. Esse gatinho aqui, será que a gente tem que seguir? Não, subir em cima da casa. Mas eu acho que sim, porque não tem como a gente vir pra cá, né? Deixar o gravador pra cá. Não. É, galera, a gente tem que seguir o gatinho, viu? Se eu não pego esse detalhe de ficar seguindo esse gatinho aqui, eu ia me dar muito mal. Porque eu não ia seguir o gatinho. Ah, que a gente é uma aventura. Calma, precisa ver o que a gente tem que fazer. O que a gente tem que fazer? Subir em cima do telhado? Ah! Tudo bem. A gente abaixa o nível aqui. Sobe aí de buenas. Que isso, gatinho? Calma, é. Hotel. Chegamos no hotel. Conseguimos, né? Bem, chegamos no nosso primeiro objetivo, que é ter chegado no hotel. Vamos lá. Galera, tô precisando comprar um microfone melhor, viu? Tá, o cachorro ali tá dormindo. Tá, só é pra gente ficar esperando no hotel. Tem um cara aqui só na gaita, tocando uma viola. Opa. Tá, tudo bem.
Caraca. Anoiteceu. Eu esqueço que a gente tem que segurar na tela. Hotel. Ele entrou no hotel? Entrou no hotel. Caraca, a gente tá nos aventurando, né? Porque a gente recebeu uma carta, o jogo ele não mostrou o que estava escrito na carta, mas obviamente estava escrito algo naquela carta, né? Que a gente pegou, chegamos ao hotel, saímos do hotel. Vamos prosseguir a história. Aí, vamos subir por aqui já. E levantar. Tem como levantar? Não. Não tem como abaixo. Acho que tem como a gente chegar aqui, viu? Tá, vamos subir aqui. Galera, esse aqui não é um fundo musical. Vocês estão escutando o fundo musical tocar? Não foi eu que coloquei na edição, tá? É do jogo mesmo, tá? Que tá tocando toques. Eu acho que não dá direito autoral. Vamos ver. Caso vocês estiverem assistindo esse conteúdo que eu estou postando no YouTube, é porque eu não tomei nenhum direito autoral com o jogo. Vou resumir o que é direitos autorais. Coisa bem rápida, tá? Direitos autorais é algo que não pertence à pessoa que está criando conteúdo. Vamos supor, eu sou um criador de conteúdos aqui na internet. Se eu coloco uma música que não é de direito meu, é de direito autoral de uma produtora, o dinheiro vai para eles, ok? Tipo, a monetização do vídeo vai para eles, não vai para mim, entendeu? Monetização do vídeo não vai para mim, vai para eles. É isso. Tá, só para me vir para cá. Pera. Isso. A gente pode chegar nesses dois aqui jogando uma cartola. Quem tá ganhando aí, hein? Caraca, eu só queria dar um oi pra vocês. Na onde a gente tem que ir? A gente tem que seguir o negócio da carta. A gente precisa descer ou subir? Ah, que é onde a gente tem que ir nós, viu? Ah, o que eu tenho que fazer aqui? Ah, peraí, fica aqui. A gente tem que ver o rio, é isso? Ah, a gente tem que prosseguir. Tá, vamos descer aqui embaixo. Eita! Tá, a gente tem que descer abaixo, é isso? Tá, vamos descer aqui pro melhor. Acho que é bem melhor a gente. Tudo bem. Não era essa a minha ideia, mas deu certo. Plaquinha tá falando que a gente tem que vir pra cá. Vem pra cá. Descer aqui, ó. Calma, calma, ficou de boa. A gente não pode movimentar nada. Ah, a gente pode vir por aqui, ó. Porque ali não tem como descer, não tem uma movimentação. Pera aí que eu apertei errado. Vamos subir aqui. Pera, vamos dar calma. Vou ter que subir aqui. Isso, agora vamos atravessar. Ah, ele não atravessa o outro lado. Pera aí, entendi então. Aqui, ó. Tem como subir aqui? Isso. Não tem como vir pra cá? Ah, agora tem como. Vamos ver se essa ideia aqui vai dar certo. Tá vendo? Ah, a gente tem que descer a água mesmo. Aí, conseguimos.
Eu ainda consigo raciocinar, cara. Tem o pessoal trabalhando ali, hora do lanche. Só no lanchinho, cara. Apertando ali no botão verde pra ver se pega, né? Fazer aquele teste de leve. Cara, não deu certo, viu? Acho que isso que tu ia fazer não deu certo, não. Tu vai clicar de novo. Não tá dando certo. Ah, eu que tô movimentando isso? Caraca, eu achava que ele ia fazer alguma coisa. Eu que tô movimentando. Tá, peraí. O que tem que fazer aqui? É com meu dedo isso? Pera, eu tô tentando te ajudar, carinha. Tentando me enturmar aqui também, cara. É porque é a primeira vez que eu estou jogando. Tá, peraí, galera, que tô deslizando os dedos aqui, só pra ver se esse barquinho aqui vai pra um lado ou vai pro outro lado, compreende? Caraca. Não tô conseguindo de jeito nenhum. O que ele quer fazer? Ele quer fazer isso daí pegar, é isso? Tá, tem como a gente desligar a música e voltar com a música. Caraca, não vai de jeito nenhum. Vamos ver aqui. Mas bom, galera, 17 minutos de vídeo aí, 18 minutos de vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí dessa gameplay. Fiquem aí com os próximos vídeos aí do canal, tá? Playlist na descrição desse vídeo. Também vai clicar aí nessas telas aí que tá aparecendo aí na. No conteúdo de agora. Valeu, é nóis e até o próximo vídeo. Fui, valeu!